Para o serviço, ainda agora liberado o menino, liberado o garotinho, vai para fazer o serviço aí na primeira baliza. Força, vamos com coragem, vai batendo a esmola, vai chegando na segunda baliza, vai fazendo costura da carona, vai fazendo as pontas da carona aí, vai demonstrando toda a habilidade do cavalo criando, vai levando a bragada, vai já na terceira baliza, dali, garoto, forceja menino que a comissão tá te avaliando, o povo tá prontinho pra te aplaudir, ele entra na terceira, na quarta baliza agora, vai fazendo o trabalho na quarta, vai pra pista agora, vai pro centro, vai pra costura do centro, menino, vai pra costura do centro, olha aí a reta.